Corrida da Fogueira, Juiz de Fora, vivemos, corremos, foi top demais. Senhores, chegamos! E aí, meus queridos, tudo bom com vocês? Hoje vamos mostrar aqui como é que foi a Corrida da Fogueira em Juiz de Fora. Foi muito bacana, muito maneiro. Uma corridinha tranquila para quem quer começar a correr. Foram 7 km de uma subidinha bacana, mas foi mais para diversão, foi acompanhando os amigos. Uma corrida bem organizada, bem bacana, eu achei ela super legal. Só um termo da hidratação lá que, pô, pecou um pouquinho. A água tava bem quente, hein, cara? Tava bem quente tanto na ida quanto na volta, mas de resto, super bacana, super legal. Correr em Juiz de Fora, cara, eu nunca tinha corrido em Juiz de Fora. Eu posso dizer que também é minha cidade, porque eu morei lá 6 anos, estudei lá, formei lá. Muito legal, encontrei muita gente. Irei mais vezes em Juiz de Fora. E antes de qualquer coisa, essa minha ida lá foi super produtiva. Vai ter novidade no canal, uma parceria aí forte tá chegando. E cara, eu só tenho a agradecer. Esse final de semana foi muito maneiro, foi muito bacana pra gente, tanto aqui no canal, tanto da corrida. Espero que vocês curtam, vai ficar maneiro, vai ficar legal. E eu vou deixar de suspense aí, mas qualquer coisa já pode dar uma olhadinha aqui na descrição do vídeo, que vai ter alguma coisa lá já pra tentar acertar o que pode ser, beleza? Então vamos ver a corrida como é que foi e depois a gente volta aqui rapidinho. Mas curtam a corrida aí que foi muito bacana, espero que vocês gostem, beleza? Vai na corrida aí! Boa prova pra você, Tobias! Tá no canal do Tatu! Tatu, beijo, te amo! Tá no canal do Tatu! Começou, maluco! Começou! Vamos, moleque! Bora! Quase quilômetro 2. Gigi firme e forte. Soltou um pouquinho o freio de mão. Pegamos uma descidinha legal. A volta é só subida. Tá mais devagar, vamos que vamos. Tá maneiro.
últimos quilômetros pra Gigi bater o recorde pessoal dela de quilometragem mais alta. Ela que correu 5, correu 6, tá indo pra 7 com a ladeira maneira. Tá quase, vai dar tudo certo. Espero que vocês tenham curtido, foi muito bacana. Corrida da Fogueira, Juiz de Fora, aniversário de 70 anos dessa corrida tradicionalíssima lá da cidade. Eu gostei, vou voltar? Vamos voltar, daqui a 2 semanas tem a meia maratona de Juiz de Fora também. Vamos voltar, JF, vai ser muito bacana. Espero que vocês tenham curtido, mais uma pra coleção, tá ficando legal, tá ficando interessante. A gente se vê no próximo vídeo, não me percam de vista porque agora eu tô correndo mais, beleza? Aquele abraço, meus queridos. Tchau.